Jovem croata, eletricista, carpinteiro, serralheiro, membro do Partido Comunista Iugoslavo, guerrilheiro, antifascista da Iugoslávia. Hoje, no canal Ativa Biografia, falaremos de Stepan Filipović. Stepan Filipović nasceu em 27 de janeiro de 1916 em Opuzen, em Neretva, atual Croácia, como quinto filho de Anton e Ivica Filipović, o pai de Stepan, um ex-trabalhador e expatriado na Califórnia, decidiu mudar a família para a Eslovênia devido à sua baixa renda. A família deixou Opuzen em 1930 e encontrou refúgio em Zupândia. Porém, quando uma enchente destruiu a propriedade, Filipović, 2 anos depois, a família decidiu se mudar para Kragujevac, onde Simon, o filho mais velho da família Filipović, trabalhava como operário industrial. Simon Filipović foi baleado em Kragujevac em 20 de outubro de 1941, durante a conhecida represália alemã contra a população desta cidade. De acordo com as palavras de Stepan e da irmã de Simon, Jelica Simon, como croata, provavelmente conseguiu evitar a retribuição coletiva nazista, mas se recusou a enfatizar sua origem étnica, compartilhando o destino de seus concidadãos. No entanto, seria inesperado se os fascistas poupassem a vida do irmão de 2 guerrilheiros. Outro irmão de Simon e Stepan, Nicola, um lutador do destacamento guerrilheiro de Kragujevac, desde 1941, morreu em maio de 1943, em Zelengora, como lutador da 1ª Brigada Proletária. Ele era um croata étnico. A família Filipović mudou-se para todo o reino da Iugoslávia. Então ele viveu em Zupândia, Mostar e Kragujevac. Em Kragujevac, ele estudou serralheria e dominou os fundamentos da fiação elétrica, carpintaria e encadernação. Ele se juntou ao movimento trabalhista em 1937, mas foi preso em 1939 e condenado a 1 ano de prisão. Ele se juntou ao Partido Comunista da Iugoslávia em 1940. Quando jovem, ele se juntou ao movimento operário revolucionário. Seus empregadores não o toleravam porque ele era um trabalhador organizado e comunista. Então, ele frequentemente era forçado a procurar um novo emprego. Durante 1940, ele passou vários meses na prisão de Kragujevac por pertencer ao QPJ ilegal e foi então deportado para sua terra natal, Opuzen. No mesmo ano, ele deixou Opuzen secretamente e sem permissão da polícia para visitar sua irmã, que morava em um internato, em um convento feminino em Sarajevo. Os irmãos mais velhos decidiram, devido à pobreza após a morte dos pais, mandar a irmã para o internato católico para terminar o ensino médio. No entanto, como ateu, Stepan era contra esse resultado. Foi enviado para Sarajevo, atual Sérvia, para organizar a preparação do levante armado. No início de 1941, foi um dos primeiros combatentes do batalhão Kolumbara, em Valjevo. Naquelas primeiras batalhas contra os nazistas, mostrou sua grande coragem, o que lhe valeu a nomeação de comissário político do batalhão e, posteriormente, como comandante de sua própria unidade partidária, o batalhão Tominasco-Kolumbaski. Em apenas 1 mês de companhia, por sua bravura em combate, Stepan tornou-se cabo, sargento e subcomandante da companhia. Ele demonstrou coragem especial em 15 de agosto de 1941, durante o ataque partidário à estação ferroviária de Lajkovac, quando matou vários soldados alemães e gendarmes Kinzling. No final de setembro de 1941, ele foi transferido para o destacamento partidário Massivan, onde atuou como comissário do destacamento.
após a retirada da maior parte das forças partidárias do oeste da Sérvia para a Bósnia, houve uma reorganização das forças partidárias que permaneceram na área montanhosa do oeste da Sérvia. Em 24 de dezembro de 1941, na aldeia de Tribovice, os Cheniks de Kosta, fascistas sérvios liderados pelo anticomunista Kosta Pešanac, capturaram Filipovici por trás e o entregaram à Gestapo. Stepan esteve meses na prisão da Gestapo em Belgrado, onde foi terrivelmente torturado de todas as maneiras, inclusive queimado com ferros em brasa. Interrogatório severo, como consta no arquivo de Filipovici criado pela Gestapo. Os nazis, perante a imponente força de resistência de Filipovici, que por mais que o torturassem, recusava-se a cooperar e atrair os seus camaradas. Apesar de ter sido exposto a torturas horríveis, ele permaneceu inabalavelmente corajoso e firme durante a investigação, o que levou o tenente-coronel da SS, Ludwig Tettmann, a anotar as características em arquivo de Filipovici. Caso impossível, após a investigação fracassada, tiveram de dar o seu caso como irredutível e condenaram-no à forca. Ainda antes, na véspera do enforcamento público de dois guerrilheiros em Valievo, em 27 de março de 1942, previa-se que Filipovici também seria enforcado naquela ocasião. No entanto, ele foi muito torturado e fraco para execução pública, então foi decidido que ele seria liquidado depois que pudesse andar novamente. Em 22 de maio de 1942, Stepan Filipovici, de Belgrado, foi levado para Valievo para execução na praça do mercado da cidade, onde lutou contra os nazistas com seu batalhão e foi arrastado publicamente pelas ruas enquanto xingava os fascistas. Antes de ser executado, na mesma forca, Stepan se chocou com um soldado nazista, chutou e gritou para a multidão: "O que vocês estão esperando? Por que vocês permitem isso? E acabe com essa escória. Viva o Exército Vermelho Libertador! Viva o comunismo! Viva Stalin! Morte ao fascismo e liberdade ao povo!" Entre insultos e pontapés de seus carrascos nazis, foi enforcado, lutando até o último momento. Enquanto o levavam para o campo de matança, Filipovici gritava palavras de ordem contra a ocupação, pela libertação nacional, em homenagem à União Soviética, ao Partido Comunista da Iugoslávia e ao Exército Vermelho. Ele continuou sua agitação na forca depois que um laço foi colocado em seu pescoço. Então o comandante alemão ordenou que a sentença fosse executada antes mesmo das 11 horas planejadas. O enforcamento foi executado por dois Chetniks que se ofereceram. É, portanto, um exemplo da colaboração direta das forças monárquicas e anticomunistas sérvias com o ocupante. Membros da Guarda Estatal Sérvia assumiram um membro do movimento de resistência da Gestapo alemã para que o cargo de carrasco fosse realizada por membros dos Chetniks. Aos 26 anos, na frente da multidão reunida, como um aviso para os outros. O corpo de Stepan foi retirado da forca na noite de 23 para 24 de maio de 1942 e depois enterrado em local desconhecido pelos fascistas. Quando a corda foi colocada em seu pescoço, Filipovici levantou os braços e gritou: "Smir, fascismo, sloboda, narodo!" Morte ao fascismo, liberdade ao povo. Ele instou o povo iugoslavo a resistir e implorou que nunca parassem de resistir. Uma fotografia tirada neste momento foi amplamente reproduzida e se tornou um símbolo da resistência antifascista. Chegou a ser exibida no prédio das Nações Unidas em Nova York. Uma estátua de Filipovici foi lançada à sua semelhança. Com o fim da Segunda Guerra Mundial
e a derrota do nazifascismo, Filipovic foi declarado Herói Nacional da Iugoslávia em 14 de dezembro de 1949, após apreender a foto heróica de sua execução de um médico local de Valievo, que era um colaborador dos nazistas. A cidade de Valievo tem uma estátua dedicada a ele, Stepan Filipovic. Existe na colina Vidrak, acima de Valievo, porém manchado e negligenciado. Ainda está de alguma forma se segurando. Com o tempo, Stepan Filipovic foi esquecido na Croácia, no frenesi revisionista que continua até hoje. Os antifascistas foram deixados de lado. Eles não são desejáveis, e Filipovic é ainda menos porque respondeu ao nome de Estevan. Hoje em dia, isso muitas vezes leva à confusão sobre o nome verdadeiro desse jovem, se Stepan ou Estevan. Um monumento também foi erguido em sua cidade natal, Opuzen, em 1968, mas foi demolido em 1991. A história fez uma coincidência interessante, ou seja, Filipovic foi morto no mesmo dia em que Rada Končar foi baleado em Šibenik. O croata Filipovic foi capturado pelos chetniks e entregue aos alemães. Rada Končar, um sérvio croata, foi capturado pelos ustašas e entregue a seus mestres, os italianos. Os nazistas que o executaram acreditaram que apagariam Filipovic da história, mas na verdade o transformaram em um símbolo eterno da resistência antifascista e um exemplo heróico de coerência com seus ideais comunistas. Muitos dos revisionistas da história de hoje chamam os comunistas iugoslavos de rebeldes, presumivelmente para dar legitimidade às criações fascistas nesta área criadas durante a Segunda Guerra Mundial. Mas eles têm um problema. Como então chamar aqueles 250 mil guerrilheiros que com seus sacrifícios e vitórias fizeram da Croácia a vencedora da Segunda Guerra Mundial contra o exército invasor alemão? O melhor é apagá-los, minar ou devastar todos os seus monumentos, depois mudar os nomes das ruas, praças, escolas e fábricas, simplesmente não mencionar sua luta antifascista, ignorá-la nos livros de história. A fotografia em preto e branco, tirada poucos minutos antes de ser enforcado, mostra um jovem com os braços erguidos e os punhos cerrados. Um fino pedaço de corda em volta do pescoço pode ser visto contra o fundo branco. Esta foto é simplesmente impressionante. A imagem de um jovem desafiando a morte com seus punhos erguidos desafiadoramente em frente à forca fascista continua sendo uma das memórias mais memoráveis do antifascismo. Seu gesto, o punho cerrado em riste, junto com seu grito de denúncia aos seus executores, se tornou a saudação oficial do Partido Comunista da Iugoslávia. A foto é uma das três fotos mais reconhecíveis de guerrilheiros iugoslavos. Além desta foto tirada em Valievo, devemos também mencionar uma foto mostrando o sorriso do guerrilheiro montenegrino Ljuba Kupić, tirada por um autor desconhecido, pouco antes dos chetniks irem atirar em Kupić em Nikisić em 9 de maio de 1942, bem como uma foto tirada por Savo Orovitch em 20 de junho de 1943 em Sietieska, onde o ferido Tito foi registrado na companhia de Ivan Hribar. Stepan Filipovic é uma das figuras históricas que personificam a Revolução Iugoslava e a luta antifascista dos povos iugoslavos. Filipovic é um símbolo da luta antifascista dos guerrilheiros iugoslavos, mas também um símbolo da luta revolucionária do Partido Comunista da Iugoslávia. Durante meses de tortura pelos fascistas, Filipovic permaneceu firme em seu desprezo pelo inimigo e pela morte. Um partidário que grita da forca
a luta dos trabalhadores, convocando o povo a continuar a luta armada contra os ocupantes. Será sinônimo da revolução vitoriosa. A atitude corajosa de Stepan Filipovitch no terreno perdido influenciou diretamente as autoridades de ocupação alemãs a desistir dos enforcamentos públicos no solo da Sérvia, para que os revolucionários e lutadores pela liberdade fossem impedidos de encorajar o povo a continuar a luta contra o ocupante fascista e colaboradores. Pela memória, vida, exemplo e história de Filipovitch, devemos sempre nos lembrar que o fascismo está sempre à espreita, pronto para derrubar a democracia e oprimir o povo. Esta foi a biografia de Stepan Filipovitch. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sino de notificações, comente e compartilhe. Obrigado.